のさ、あのさ、でも、You know me, it's super sad. Quem foi no super sad foi a Salete. Ah, me levanta. Ah, bicha me confundindo com você, achando que eu tava no cinto. Eu nunca vi ele, meu amor. Quem conhece ele é a Salete. A Salete ficou até loira no dia que viu ele. Pode ser massa. Quem sabe essa? Tudo bem, gente? Eu vendo boa noite, não? Boa noite. Tá tranquilo? Tá favorável? Olha lá. Andressa está aqui, olha. Gente, olha, minha amiga faz os quadros, você tira uma foto. Olha que lindo o porta-retrato da Andressa. Então tire uma fotinho com ela, preço barato. E quem falar que ouviu eu falando pra tirar foto com a Andressa, tem desconto, né, Andressa? Olha que porta-retrato lindo. Tira uma foto comigo e põe aqui. Adquire. Ah, ela vai dar um de presente. Pra quem souber nessa música. Próximo domingo, dia 20 do 3. Isso, teremos fala o nome do DJ internacional.
Teremos aqui a presença do DJ internacional diretamente do México, DJ Guzo. Tá, diretamente do México. E também comemorando o aniversário do DJ Vini Bird. Então, não perca o próximo domingo. É Vini? Vini Bird. Ai, que fresco, né? É dia 24, no feriado, sim. Aí, quintas proibidas, que nós vamos, a DJ vai até às 7 horas da manhã. Você também quer falar alguma coisa? Obrigada, meu amor. Olha que eu só passei um gloss. Dia 25 do 3, nós temos um especial da nossa maravilhosa Vitória Viper, que é Fatality. E dia 26 do 3, homens trabalhando. Esse menino, você já falou, agora ele. Você é a rainha GLBT da noite brasileira. Aplausos, gente. Vou dar até 5 reais pra esse menino, né? A vida tá difícil, né, Priscila? Nossa, carece, né, menina? Então é isso, Márcio, mais alguma coisinha a dizer? DJ Rafael Ellison que tocou, não é isso? Como... Cadê os aplausos do DJ Rafael Ellison que tocou? Já foi embora, viu, gente? O Rafael nem tá aqui mais. Britney Spears, nós vamos tocar no próximo bloco. A última na agulha, Márcio. Salete Campari também já está com a venda das suas camisetas para o seu trio na Parada Gay, que acontece dia 29 de maio. Então, gente, procurem a Salete, que as pessoas sempre deixam para a última hora. Então é só procurar a Salete, o valor é com ela. Procure a Salete, você pode ir num trio maravilhoso com bebida, DJ, só um minutinho, Chanel do Inferno. Tá bom? Oi? A Mona quer me vencer, Mona. Menos moreninho fazendo passeata aqui, por favor. Já vai fazer, né? Bicha, vai te fuder, puff do inferno. Eu moro na casa do Jardim São Bento. Eu não conheço essa rua. Ó, o menino querendo me queimar, falou que eu moro no Peru hoje, Márcio. Você acha que ele vai me queimar? Shows maravilhosos! Primeiramente, Respect Me! Com Raquel Morena, depois Bianca Penny e os nossos convidados Winnie Salimene, Alexia Twister, Leila Dima Black e Dani Coach. Já estou ouvindo os aplausos! E as pessoas cansadas?